seu time poder remobilizar. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Você é o líder da equipe. Marca o ponto de aterrissagem, soldado. Vou tentar pegar aquele contrato ali, voado ali. O contrato lá no final, ó. Olha o contrato ali, ó. Tá embaixo, todo mundo embaixo, hein. É no teto, não. Tem muita gente no teto. Descendo na área. Olho no céu. Morreu. Por que tem gente aqui? É, deixa eu... Um cara lá do outro lado, lá. Tá marcado ali. Alvos da caçada marcados. Mata todos eles. A neblina tá subindo. Cuidado com os inimigos. Tem gente aqui comigo aqui no telhado. Tem outro aí no chão aí no... Ah, caiu. Porra, ele bateu no chão, cara. Foi como? Você tá de volta. Aí ele se levantou rápido. Né? Cadê aí vocês? Vocês estão onde? Foi rápido. Bicho, foi rápido. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Aí cai aonde, afinal? Eu tô aqui, ó. Caralho! Porra! Os estão pra lá, cara. É melhor ficar junto. Vai pra cá, pô. Já é. Vai. Aqui no rosa, aqui, ó. Arrebentou ele! Agora seu coração. Cheio de arma aqui, cheio de dinheiro. Remobilizando! Vai se vingar! Ó, já vai dar loadout já, ó. Cola aqui na compra aqui, ó. Aí já dá pra comprar caixa. Dá pra comprar? Comprando já. Já. Comprei. Comprou? Valeu. Tem uma caixa de armamento chegando. Boa. Você tá perdendo o terreno. Agiliza! Valeu. Vamos sair. Valeu. Detectei um aumento. Bora. Na sua. Compra um vante aí, junta o dinheiro, compra um vante. Já. Eu só tenho 1000. Também. Compra um vante, compra um vante. Vão até a zona segura. Solicitando voo de reconhecimento. Contrata ali, ó. Vou tentar pegar. Vamos pegar esses caras aqui no castelo, ó. Bora lá. Bingo rosa ali. Bingo rosa, então, bora. Bora, amarelo. Peguei esse contrato aqui, já tô indo aí. Acaba com eles. Contrato iniciado. Entrega de armamento seguindo pra aí. Vamos fazer essa munição valer, ok? Soldado inimigo chegando. Aí pra mim? Caiu. Eu não sei se tá em cima. Eu tô embaixo. Bala tá comendo aí em cima. Vou subir. Onde é que sobe isso aí? Bora, escadinha. Soltando a munição. Caraca, tá cheio de loot. É?
Porra, o cara me quebrou aqui, mano. Que arma é essa? Aí, quebrou ele, cara. Caraca. Todos os alvos da caçada já eram. Pegar meu loot aí. É. Tem outro aqui, ó. Matei. Pareceu que tem outro aí. Caraca. Tem chance não. Subiu todo mundo. Foi todo mundo pra cá do caralho. André pega essas paradas aí. Porque tem muito loot aqui. Lugar bom pra cair. E comprar um vant, rapaziada. Tem loja aqui? Deixa que eu vou na loja, pera aí. É a loja móvel aqui, um barco aqui que tem loja. Vou tentar ir nele lá. Se der pra ir também, vamos ver. Tô indo aqui. Tô aqui na loja já. Já. Pera aí, vou comprar. Vamos esperar fechar pra não sair fora. Tem um cara tá lá, ó. Vamos esperar fechar, ó. Por acaso? Foi mal, era uma bola de. Já vou aí, já. Tô com outro vent aqui, reserva. Ô, oh, tá cheio de loot bom aqui, hein? Tô indo aí. Muita arma boa no chão aqui. Ó, essa bicha aqui é boa demais, ó. Essa aqui. DSP. Maluco lá caiu, ó. Gás a caminho. Tem que ficar junto. Tá junto, pô. Ó o verde lá também, vai se trepar lá já. Cheio de cara lá, verde. Combustível do Vant avançado acabando. Bora, Ricardo. Reforços chegando na área. Eu tô aí que já. Eu tô aqui já perto de vocês. As armas vai tudo sumindo do chão. Pegando dinheiro pra comprar mais Vant. Pegar uma loja móvel aqui. Um ataque aéreo, cara. Melhoria de campo mobilizada. Estação de compra aliada mobilizada. Cara ali, ó. Vou lá buscar esses caras aqui? Cadê eles? Estão onde? O Rosa? Bora lá. Comprar um ataque aéreo aqui. Estação de compra mobilizável pronta. Inimigo chegando na AO. Liquidação ativa. Preços da estação de compras reduzidos. Quer subir aqui? Opa, tô vendo um passo aí. Ouvi um passo estranho. Sobe, pô! Caraca! Eu joguei minha arma. É, tá aqui, ó. Estonei, estonei lá fora, estonei lá fora. Estonei. Aí, ele aqui, ele aqui. Ele aí, ó. Tá aí fora ele. Caralho, caiu geral. Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui, ó. Tem outro cara aí, hein? Ah, levantei. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Vai fazer o quê? Tamo junto. Ele tá aqui, ó. Otário. Ah, tá vindo? Caraca, tem aqui pra trás? Caraca.
Puta que pariu, voltei na hora. Voltei na hora. Caraca, meu irmão, como é que pode isso, cara? Vem nada. Aqui, mas não, geral pra caixa. É melhor. Eu voltei na hora, mano. Na caixa? Eu vou cair na caixa. Melhor. Eu vou voltar lá pegar tudo arrombado lá. Os caras estão muito armados ali. Nem a escopeta deu conta. Vou voltar lá. Já é. Vou na caixa também, já volto. Ih, acho que nem vai dar tempo. Vai dar tempo. Até já caixei. Até já caixei que daqui a pouco também. Tranquilo ali na caixa. Tá? Reforço chegando na área. Caraca, mano. Se prepara, você vai voltar pra luta. Pega as armas, vamos voltar lá. Tá aqui, André? Voltar junto. É, bora junto. Ó, cheio de cara ali, ó. A resistência já era. Sem mais segundas chances. Ai, ferrou. Preciso de placa. Calma. Placa, munição. Tem uns caras aí que tá dando seca aqui. Fuga eminente, caraca. Tem gente ali. É, tem. A mira deles é boa, é longe. Eles estão com mira boa. Eu tô se só um teco, né, mano? Eu tô sem placa, mano. Tô sem placa também, tá na merda. Matei aqui. É melhor que seja petisco. Tô com fome. Derrubaram aqui, cara. Você tomou um tiro. Placa, pelo amor de Deus. Porra. Tá chegando na sua área. Canagem. Só tem? Não. Essa bandagem não protege contra fome. Olha o gás, Anto. Caraca, tem maluco ali. Eu nem bati de frente. Vai, vai atrás dele. Aí, vai. Calma, cara. Vai vir outro momento. Olha quantos que tem. Olha o gás. Aí. Pula na água. Eita. Tá. Cai aí embaixo. Cara, dá pra te salvar. Achei que tá longe, né? Não, é. Ó o gás. Derrubei. Ei. 25 tava na luta. Foi maneiro.